Infinix Note 11 Pro versus Infinix Note 12 Pro 5G. Sim, 5G, porque também tem o modelo 4G. E aqui no canal já trouxe ele, dá uma olhada nos links na descrição. Eu quero trazer para vocês comparativo e tirar as principais dúvidas que você pode acabar tendo da diferença entre os dois. Então, sem enrolação, vamos pro vídeo. Olha só, Infinix Note 11 Pro é um nome muito grande, então vou resumir para Note 11. O Infinix Note 12 Pro 5G eu vou também aí resumir para Note 12, tá bom? Só Note 12 que você já vai saber que é o modelo 5G, beleza? E eu já quero aqui começar falando sobre a estrutura entre os dois, porque temos uma diferença entre o modelo que eu tenho aqui em mãos para um Note 12. O tamanho aqui do Note 11 Pro é maior, um dos motivos disso até é a sua tela, porque aqui nós temos uma tela de 6.95 polegadas, enquanto no Note 12 nós temos uma tela de 6.7 polegadas. É uma diferença até um pouquinho grande se levar em consideração, mas os dois têm telas grandes. Só que se você é uma daquelas pessoas que prefere celulares menores, o Note 12 ele vai ser uma opção melhor para você comparado ao Note 11. Só que não é só essa a diferença da tela entre os dois, porque aqui no Note 11 Pro nós temos uma tela do tipo IPS LCD, enquanto lá no Note 12 Pro nós temos uma tela AMOLED. E que isso significa, Eliseu? Significa que a tela do Note 12 Pro ela fornece melhor contraste e brilho comparado aqui do Note 11 Pro. E olha, já te adianto, confesso para você que eu gosto muito da qualidade da tela aqui do Note 11 Pro, porque a resolução dos dois é a mesma coisa, é uma resolução Full HD Plus. E você consegue ter uma qualidade já de imagem muito boa aqui, mas levando em comparação a do Note 12 Pro, lá vai ser superior. Porém, a velocidade de resposta da tela entre os dois muda. Aqui no Note 11 Pro, nós temos uma tela de 120 Hz, mas em sensibilidade ao toque, de 180 Hz. Lá no Note 12 Pro, eu não consegui encontrar uma informação oficial pela Infinix da velocidade da tela. Eu imagino que possa talvez ser 120 Hz. Porém, se fosse, ele traria, né, isso em bastante destaque. Se não for, talvez seja uma de 90 Hz. Só que o que eu posso adiantar para vocês é que a taxa de atualização em toque também é de 180 Hz. Sendo assim, o Note 11 Pro acaba se sendo na frente, porque você vai ter uma experiência mais rápida se você estiver em vídeos ou também em jogos, comparado com o Note 12 Pro 5G. A impressão digital dos dois também é igual, é no botão Power, o mesmo botão de ligar e desligar o aparelho, só que temos uma diferença no processador aqui dos dois. Mas para eu poder contar as diferenças, eu preciso saber se você está gostando do vídeo até aqui. Como eu vou conseguir saber isso? Você deixando o seu like, que eu vou ver a sua participação, e melhor ainda se você ainda fazer parte da família Copa Aprovada, para não saber somente o comparativo do Infinix ou outros celulares, também de fones de ouvidos, notebooks. Se inscreve no canal, deixa o sininho também de notificações ativado. Sempre que eu lançar um vídeo novo, você vai ser um dos primeiros a ter as melhores novidades do momento. Faça parte dos nossos grupos de ofertas do WhatsApp e Telegram. Lá você encontra as melhores promoções do dia. Links na descrição. E o processador presente aqui no Infinix Note 11 Pro é o Helio G96, que é um processador bem legal. Já fiz aqui testes de jogos com o Infinix Note 11 Pro. Dá para você dar uma olhadinha também nos links na descrição, eu vou deixar o vídeo de teste de jogos para você ter uma noção, né, como é que esse aparelho funciona. Mas no Infinix Note 12 Pro 5G, nós temos o Dimensity 810, que é outro processador excelente, e no comparativo acaba sendo até melhor que esse modelo aqui, tanto que no benchmark dá uma pontuação diferente na AnTuTu. Eu não estou aqui com o Note 12 Pro 5G em mãos, mas peguei as informações lá do site da Kimovil, que forneceu para a gente a pontuação de 355 mil pontos no Note 12, mas aqui no Note 11 Pro, a pontuação nos meus testes de benchmark foi de 346.875 pontos. É muito parecido ali, mas sim, acaba sendo um pouquinho superior o Note 12 Pro. O sistema operacional entre os dois também muda. Aqui nós temos um Android 11 presente, lá no Note 12 Pro nós temos o Android 12. E por que é legal de se falar essa diferença? Porque lá o sistema está mais atualizado, já que é o último Android presente no momento em que eu gravo esse vídeo, comparado ao modelo do Note 11 Pro, que tem o Android 11. O armazenamento dos dois é a mesma coisa, 128 GB de armazenamento e 8 GB de RAM. E os dois têm a funcionalidade de você aí conseguir colocar mais 5 GB de RAM, ficando num total de 13 GB. Se você quiser saber como ativa isso aqui no Note 11, também dá uma olhada no link na descrição, que vai mostrar para você a playlist de dicas e funções
que eu já trouxe aqui no canal do Infinix Note 11 Pro. A câmera dos dois também muda, não somente em design, mas também na quantidade de megapixel presente. Porque aqui no Infinix Note 11 Pro, nós temos uma câmera principal de 64 megapixels, enquanto lá no Note 12 nós temos uma câmera de 108 megapixels. Eu sempre informo, né? Megapixel não é tudo, mas se for levarmos em relação à teoria, no Infinix Note 12 Pro vai ter uma qualidade de imagem superior à do Note 11. Só que eu confesso para você, viu? Eu gosto muito da qualidade das fotos que tiram aqui o Infinix Note 11, se levarmos em consideração, né, o preço, né, a proposta do aparelho. A câmera frontal dos dois é de 16 megapixels e olha só que bacana aqui no Infinix Note 11. Eu consigo utilizar uma lanterna. Nós temos aqui, ó, uma LED para tirar foto na frontal. Isso é algo bem legal para melhorar, né, a iluminação presente num ambiente em que você esteja tirando foto. Ambos gravam em até 2K. Segundo, né, meus colegas techs que fizeram também os testes com o Note 12 Pro. Por que eu digo isso? Porque a Infinix em si, ela informa que vai ser a gravação em até 4K. Mas quando a gente pega na realidade, é 2K que está aparecendo. Não sei se isso vai ser em todos os celulares, mas passando a informação aí para você. A bateria dos dois também não vai ser um problema, porque o tamanho de bateria dos dois é igual, 5.000 mAh, com a possibilidade de carga de 33 watts, que já vem o adaptador presente na caixa dos dois aparelhos para você assim fazer um carregamento mais rápido. O som também vai ser igual, é um som mono, ou seja, só uma saída de som que vem na parte de baixo do aparelho, mas tem um destaque um pouquinho maior para o Note 12 Pro, pelo menos a Infinix dá essa ênfase, mas não espere muita diferença com relação a isso dos dois. Outra coisa legal é também a proteção que temos neles. Por quê? Aqui no Infinix Note 11 Pro, nós não temos nenhuma proteção. Ele é um celular de plástico, o Note 12 Pro também é, só que ele tem uma proteção presente, que é o Gorilla Glass. É uma película de vidro colocada para ajudar tanto a evitar arranhões, seja na tela, na traseira, e também caso ocorra uma queda acidental, que o aparelho não seja danificado. No geral, quando ocorre uma queda, a gente já sabe, o aparelho ele é danificado sim. O que dá mais medo é quando é a tela, né? Então, sempre coloca uma proteção, coloca uma película, embora já venha uma capa aqui no Infinix Note 11 Pro e também uma película presente nele, para acabar não tendo dores de cabeça depois ter que comprar um outro celular porque acabou sendo danificado, né? E a proteção Gorilla Glass presente no Note 12 Pro é a Gorilla Glass 3. Agora, uma diferença também entre eles é o preço, é claro, né? O Note 12 Pro ele está um pouquinho mais caro, já que é um lançamento, mas lá nos nossos grupos de ofertas a gente está sempre trazendo as melhores promoções diárias, entre elas dos celulares, seja do Note 11 Pro como também do Note 12 Pro. E aí, o que você achou desse vídeo? Gostou das diferenças entre os dois? Qual você agora está mais interessado em escolher? Conta para mim nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fique com Deus. Tchau, tchau.